Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Ismael, estou trazendo mais um vídeo aqui para o canal e hoje nós vamos estar falando desse aparelho pioneiro de mercado que é o HTV. O HTV 7, galera, é o aparelho que mais tem durado no mercado desde o seu HTV 3, HTV 5, HTV 6, HTV 6 Plus e o HTV 7, que trouxe a novidade da questão do controle por voz. Então, se você quer acompanhar o vídeo, fica aí, deixa o seu like e vamos nessa. Lembrando, pessoal, que na loja parceira você encontra esse aparelho, só você clicar aí na descrição que você vai ser direcionado ao site onde você consegue consultar formas de pagamento e formas de envio. O HTV 7 dispensa apresentações. Quem já ouviu falar de sistema IPTV conhece o HTV. Porém, o HTV 7 veio com algumas inovações que sempre as marcas vêm trazendo para ganhar destaque e renome cada vez que é lançado um produto deles. Nessa questão do HTV 7, temos o comando por voz, onde você pode acionar sem ficar procurando o canal, filme desejado, qualquer coisa que você tenha no seu aparelho. Você pode falar HBO, HBO, do jeito que você quiser. É muito bom esse sistema, esse IA do aparelho. Ele identifica com facilidade o que você está procurando e facilita a tua navegação no aparelho. O HTV 7 possui um Android 9, ele tem o sistema Dual Band 2.4 e 5G, que é muito bom para quem tem internet, deixa seu aparelho ali do lado do roteador, onde não dá instabilidade na internet, você consegue usufruir da melhor forma possível o seu aparelho. A questão da resolução, ele tem um enquadramento 4K na sua TV, então não vai ficar lacunas nas laterais, porém o codec de vídeo dele é o H265. Ah, Ismael, você fala 4K, depois fala H265. O que seria? H265 é o tipo do arquivo para poder transmitir via internet, para o arquivo não ficar pesado e você conseguir usufruir através da sua internet. A questão do 4K nos aparelhos não é a quantidade de pixels para atingir a imagem 4K. Eles querem dizer que é 4K porque ela vai preencher por completo a sua TV, você que possui uma TV 4K. Esse aparelho é impressionante, galera. Ele disponibiliza tudo que você deseja. Todos os canais, todas as séries. Ele apresenta uma qualidade muito boa em seus componentes, até por isso justifica sim o valor do aparelho, tá? Ele tem tudo lá, desde séries, filmes, conteúdo esportivo, documentários, tudo. No conteúdo ao vivo, ele possui playback, onde você pode assistir a programação até 7 dias anteriores do que já foi passado através de uns sinalizadores, que é uns playzinho na frente do canal. E ali você tem também esportes, ESPN, Sport TV, Combate, Premier, vários. É porque é muita coisa, galera, a gente nem lembra tudo de cabeça. Filmes também tem todos os canais, Paramount, Sony, Telecine, HBO, tudo, a Stars, todos. Lembrando também que ele possui EPG, onde você pode estar vendo a programação. O EPG é o guia de programação, onde você pode ver o que vai passar e o que já passou. Lembrando que esse o que já passou, se o canal for aquele pré-definido playback, você pode assistir até 7 dias antes a programação. E no VOD, é um VOD bem completo, onde tudo que é colocado nas plataformas ou no cinema breve já está lá no aparelho. Ele coloca lá uma atualização semanal com frequência, com legenda, com áudio, um conteúdo bacana e bem completo. Ali você pode ver de tudo, desde as séries do Loki, Halo, entre outras, tudo disponível para você ali. Na minha opinião, esse aparelho vale cada centavo pago, porque ele está há mais de 6 anos no mercado, sempre trazendo lançamentos, inovações e qualidade. E quem tem um HTV 3, coloca lá 5, 6 anos atrás, ainda está utilizando o aparelho. Então esse aparelho eu recomendo muito. E galera, já que você gostou desse vídeo, deixe seu like. Se você quer assistir o próximo vídeo, gostou, tem interesse em adquirir o produto, chama no WhatsApp, chama no Telegram, que você vai ser direcionado ao vídeo completo, tá bom? Obrigado, valeu, até mais, tchau.